no mundo, duas revistas básicas pra gente, né? Uma que é essa Toy Soldier, que é uma revista inglesa, e é de um padrão, um acabamento espetacular. E a Old Toy, que é uma revista americana, tá? Que é de um padrão mais simples, mas que as duas juntas nos dão os fabricantes novos, os lançamentos novos. Eu até fico impressionado como é que vendem tanto soldadinho. Mas tem, quer dizer, a gente compra, eu compro assim, um jogo, dois jogos e tal, mas para ter a quantidade que eu tenho, se eu fosse comprar tudo fora, ia ser muito caro. Então eu resolvi começar a copiar aqui. E através do Jorge eu tenho uma coleção maravilhosa. E que a gente fala a cavalo, tem dessa coisa inglesa, tem duas coisas que são apaixonantes, né? São os ingleses na Índia. Isso é uma beleza como coleção, os elefantes, as carruagens, quer dizer, os uniformes, os indianos como soldados ingleses e os ingleses comandando os indianos. E tem a Guerra Zulu, tá? Que está aqui do meu lado, que também é uma coisa muito bonita. E depois você começa a estudar, você começa a entrar na história. Então, no que está olhando, mais ou menos eu começo a imaginar...